O vídeo de hoje é um pouquinho diferente. Eu trago aqui alguns pratos para você fazer para uma festa de 150 pessoas. Quer saber quais foram os pratos que eu fiz nesse vídeo? Fica comigo, assista ele até o final. Dou dicas aí muito importantes. Eu sou Maria Rosa e você está no canal Sabor e Festas. Vem comigo! Bom, estamos entrando aqui, já saímos da pista, ó, né, da Marechal Rondon, né, Ben? É isso aí, estamos chegando já no sítio. Isso, olha aí, onde nós vamos fazer a festa, na Estância Monza, daqui da cidade de Birigui. E olha que bonitinho, vai ter festa aqui, colocaram um monte de bolinha, ó, olha que lindo, gente. Ai, amei. O Toninho não gosta de pôr o carro na estrada, mas eu, falar a verdade pra vocês, eu sou do tipo que pra mim eu não sairia desse tipo de lugar, assim, ó. Adoro. Lembrando que esse vídeo de hoje é em parceria com o Buffet de Casamento, parceiro nosso aqui do canal, tá? Gente, olha o banheiro, que lindo. Olha, rústico, né? Olha, que lindo. Muito bonito, né? Olha que coisa mais linda. Lindo demais. Adorei. Vou hidratar o trigo para fazer o quibe cru, tá? Então eu tenho 1 quilo de quibe aqui, de trigo, de quibe. Mas não vai sair. Hoje não tá saindo, tá enroscando, né, Rosa? Aqui eu tenho 1 quilo de trigo para quibe. Estou hidratando ele para depois fazer o quibe cru. Pronto, saiu. Aqui, ó, eu já estou esquentando a água para cozinhar os legumes, tanto a batata quanto a cenoura, para fazer o salpicão, certo? Aqui eu já estou com o arroz pronto para os colaboradores almoçarem. E já está quase ficando pronto aqui também, ó. Um franguinho ao molho, coxa e sobrecoxa, ao molho para o pessoal almoçar. Você que ainda não me segue no Instagram, olha aqui, ó, nós estamos ao vivo aqui, ó. Olha eu ali, olha aí. Segue lá o Instagram Sabor e Festas e segue também a Casa Bela Buffet do meu irmão José Antônio. E também o canal Buffet de Casamentos, é meu parceiro no canal, que vocês sabem, então... Segue aí, vamos lá fazer o José, quando chegar aos 10 mil inscritos logo, né, gente? Vamos lá no canal do José Antônio ajudar ele a crescer, certo? Bom, gente, aqui eu vou começar a temperar as minhas maminhas, tá? Eu tenho algumas peças aqui, depois eu vou deixar a quantidade de peça, a quantidade de quilo de carne que eu fiz hoje aqui na descrição do vídeo. Eu vou começar temperando aqui, ó. Vou pôr, eu já tenho um alho aqui batido, tá? Que é minha... Minha cunhada fez essa gentileza já de mandar pronto pra mim, né, Tô? Hoje veio tudo prontinho, o alho. Pronto, o alhinho, ó, que maravilha. Então eu vou temperar aqui com alho, ó. Passar bastante alho aqui, gente. Olha aí. Vou pôr sal também. Rosa, quanto de sal? Gente, sal eu sempre falo pra vocês. Aqui no caso eu vou colocar 2 punhados, porque depois a hora que eu for fazer também o molho do vinho, que vai ser maminha ao vinho, ao molho de vinho... Eu vou colocar um pouquinho mais de sal. Um temperinho chamado brasileirinho. Muito bom. Aí, vou usar aqui também nessa carne. Vou colocar aqui mais ou menos, gente, uma colher de sopa desse tempero chamado brasileirinho. Muito bom. Olha aí. Agora eu vou começar a pôr isso aqui já na panela, lá no fogão. Olha aí, gente. Aqui eu vou começar a selar ela. A hora que elas estiverem bem seladinhas e cozidas, primeiro eu selo, depois eu cozinho, e aí depois que elas esfriarem, que elas vão precisar esfriar, eu vou fatiar elas, tá? Então agora aqui é só deixar elas selarem, depois eu venho mostrando pra vocês. Aqui eu coloquei lá no forno um pernil, que esse pernil hoje vai para a mesa de frios também. Se você quiser aprender como fazer, eu vou deixar o card para você de como fazer esse pernil mesa de frios. Vou fazer um macarrãozinho colorido, vou pôr ele para cozinhar, para fazer a salada, tá? Então já tenho a água quente aqui, vou pôr o macarrão para cozinhar. Eu tenho aqui, ó, 1/2 quilo de macarrão.
Na água só tem sal, tá? Água e sal. E o macarrãozinho aqui cozinhando. Selei todas as carnes, tá? Todas as carnes estão seladinhas, ó. Bonitinho. Coloquei água e agora eu vou deixar isso aqui cozinhar, tá? Depois de tudo seladinho, ó. Olha aí, elas todas seladinhas. Agora é só cozinhar. Olhem essa tábua de frios, que coisa maravilhosa, gente. Olha isso. Olha essa tábua, gente. Linda demais. As colaboradoras aqui, ó. As colaboradoras capricharam, hein? Vou temperar, então, o quibe cru. Tem um quilo de trigo para quibe, um quilo de carne moída, meio maço de hortelã, meio maço de cheiro verde, duas cebolas grandes. Vou pôr aqui pimenta síria. Pôr mais ou menos aqui, gente, uma colher de sobremesa de pimenta síria. Colocar uma colher de sobremesa de alho. Colocar duas colheres de sobremesa de alho. Suco de dois limões. Uma colher e meia de sopa de sal, tá? Depois eu provo. Agora é só sovar. Sovar bem mesmo. Olha aí. Só sovar aqui. Não tem segredo, não. Olha, eu tenho um copo de água gelado, tá? Vou colocar meio copo desse aqui de água gelada. Água gelada ajuda a dar a liga aqui, viu, pessoal? Agora aqui é só sovar. Depois de bem sovado, provar o sal. Mato. Um pouquinho aqui, gente, ó, de Ajinomoto. Só pra realçar o sabor dessa carne que tá aqui. Ah, faz mal a saúde, isso aqui, isso aqui. Gente, todo mundo usa isso aqui na cozinha, tá? Todos os restaurantes que você for, todos os lugares que você vai, você acha que você não tá comendo, você tá comendo, tá? Quibe pronto, sovadinho. Agora é só levar lá pras meninas montarem pra mesa de frios. Bom, pessoal, vou dar uma volta com vocês aqui no salão pra vocês verem como que ficou. Olha as mesas. Aqui é tudo envelhecido, gente, ó. A mesa aqui já é do salão. As decorações da parede já é do salão, ó. Muito bonito aqui, ó. Ali é a mesa de doces. Olha aqui. Olha que bonito que ficou. Olha o efeito. Vamos pra cá. Tirado. Olha que lugar lindo, gente. E uma cabaninha de telefone aqui, ó. Antiga. Olha que bonito. E tem até o telefoninho lá dentro. Vamos lá. É isso aí. Olha aqui, para você que já teve uma dessa, olha que coisa bonita. Que antiga. Olha, tem até um embleminha aqui, ó. Muito legal. Bifum, fervi a água, agora eu vou colocar aqui. Água fervida, é só despejar. 700 gramas de macarrão bifum. Vou deixar ele 3 minutos aqui na água fervendo. Olha aí. Massa alimentícia de arroz, bifum. Certo? Vou começar a temperar agora o macarrãozinho aqui colorido. Tenho 300 gramas de presunto, 300 de mussarela, uma cebola grande, meio quilo do macarrão colorido, azeite aqui vai ser a gosto. Vou colocar aqui dois sazonzinhos daqueles de salada. Se não quiser pôr, não precisa pôr. Fica à vontade se não quiser pôr. E cheiro verde a gosto. Vou colocar sal. E aqui agora é só mexer, ó. Essa é a saladinha de macarrão colorido. Vou pôr aqui também um punhado bem grande, ó, de cenoura, tá? E agora aqui é só mexer. E a salada está pronta.
Olha que bonita que fica, olha, bem colorida, né? Lembrando que essa salada é para uma mesa de frios. A mesa de frios tem muitos, muitos itens, tá? Deixa eu aproximar aqui para vocês verem, olha. Olha que linda que ficou. Muito bom, né? Olha aí, gente, pernil cozidinho. Olha que maravilha, ó. Isso aqui ficou bom demais. Agora é só deixar esfriar para fatiar para a mesa de frios. Ficou cozidinho, gente. Só tirei um pouquinho de nada de água que tinha, não deu para mostrar para vocês. Mas olha aí, ficou perfeito, tá? 3 minutinhos. Tenho aqui 1/2 quilo de tomate picado bem pequenininho. 1 quilo de pepino bem pequenininho. E 1/2 quilo de presunto. Vou pôr cheiro verde aqui a gosto. Azeite a gosto. Vou pôr um pouco aqui de gergelim do preto. Você pode pôr do branco se você quiser. Sal. Tem gente que não coloca. Eu gosto de pôr. Vou pôr aqui um limão. Ai, Rosa, nunca vi com limão. Bom, eu gosto de temperar com limão. Se você quiser, você pode pôr shoyu. Você pode pôr o que você achar melhor, tá? Agora aqui é só você misturar bem. Olha que lindo que ficou, gente. Saladinha de bifum. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olhem isso. Que lindo. Bom demais. Olha aí o pernil já fatiadinho, já passado o papel filme pra ir pra mesa de frios. Olha aí, aqui já tem outro, né, sendo preparado pra pôr na mesa de frios. Foram 5 pratinhos desse aqui, tá? Olha aí o caldo de mandioca, gente. Já ficou pronto. Olha esse caldo. Caldo de mandioca com carne seca. Deixa eu pegar aqui com a concha que vocês vão ter. Olha isso. Olha esse caldo de mandioca. Bom demais! Tô fritando o alho para fazer o molho branco, que hoje aqui o molho é rosé do Rondelli. Fritou o alho, vou começar a colocar os leites. Vou colocar 5 litros de leite. O outro último litro de leite eu coloco aqui nessa vasilha. E vou colocar o amido para dar uma engrossada, ó. Vou colocar 3 colheres dessa aqui, ó, enorme. Em 1 litro de leite, dissolvi. Vou colocar aqui 1 colherzinha daquelas de café de noz moscada. E vou levar pro fogo. Aqui eu despejo. No fogo bem baixinho aqui agora, gente, eu não paro de mexer, tá? Esse é meu creme branco para fazer o molho rosé. Agora eu vou colocar aqui sal, tá? Vou colocar 1 colherzinha de sobremesa. De sal. E aqui, gente, agora é só deixar cozinhar. Fogo baixo, sempre fogo baixo, tá? Daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês como é que ficou. Olha aí, o arroz, gente, ficou pronto. Agora é só fazer a trouxa aqui, como eu sempre explico para vocês, tá? Fez a trouxa. O arroz vai permanecer quente e solto até a hora de servir, certo? Olha aí como foi que ficou as maminhas. Olha que maravilha. Agora o Toninho já vai começar a fatiar aqui pra mim, porque é o Toninho que faz esse trabalho pra mim. Olha aí. Olha que maravilha, gente. Olha essa carne. Olhem isso. Maravilhosa, hein?
Ficou boa demais, hein, bem? Ótimo. Olha aí. Viram? Depois é só fazer o molho e jogar por cima antes de ir pro aparador. Quase pronto o molho branco. Aqui já comecei a picar a cebola do molho vermelho. E já vou pôr o tomate. Que é que eu vou fazer o molho vermelho. Olha, fritei o alho e a cebola. Agora eu vou vir com 1,7 kg de molho pronto. Olha aí. Para fazer o meu molho rosé. Então eu tenho o molho vermelho aqui e o molho branco aqui. Onde eu vou montar o rondelli de molho rosé. Vou passar um pouquinho de água aqui, ó, na vasilhinha. Ó, 1,7 kg. Certo? Agora é só deixar ferver aqui e começar a montar os rondelles. Aqui eu coloquei um pouquinho do molho branco e um pouco do molho vermelho para fazer o rosé. Agora eu vou começar a montar os rondelles aqui, gente. Olha aí. Para poder levar pro forno, tá? Então é assim que eu monto os rondelles. Não tem segredo. Você fez o molho vermelho e o molho branco, misturou aqui um pouquinho, fez o molho rosé. Olha aí, coloca as peças. Olha aí que lindo. Depois é só levar ao forno. Sem segredos. Pronto, agora é só ir pro forno que já está pré-aquecido. Olha aí, gente, que coisa linda. Agora é só ir pro forno. Certo? Depois eu mostro o resultado final pra vocês. Olha isso, gente, que maravilha. Olha essas carnes que o Tony tá cortando. Ele já vai cortando e arrumando. Já vou colocando tudo arrumadinho no rixô, né, Rosa? Isso aí. Opa. Vou mexer tudo. Olha que lindo, gente. Obrigado pela ajuda, meu bem. De nada, meu amor. Ainda bem sempre comigo aí, né? Nas horas mais difíceis e nas mais fáceis. Tem que estar junto, né, meu bem? Tem que estar sempre junto, né? Casal que trabalha junto, cresce junto. Isso aí. Ai, que palavras lindas do meu bem. Valeu. Bom, aqui onde eu cozinhei e selei as maminhas, eu vou colocar 750 ml de vinho. Vinho tinto seco, tá? Seco. Depois do vinho, eu vou colocar 500 ml de suco de uva. E com essa mesma medida aqui, eu vou colocar 2 de água. Então, como, o que eu fiz? Eu coloquei 750 ml de vinho tinto seco, coloquei 500 ml de suco de uva e coloquei 1 litro de água, tá? Agora eu vou colocar aqui 3 colheres de sopa de amido para dar uma engrossada nesse molho aqui, certo? Para depois eu colocar em cima da maminha antes de ir pro aparador. O outro 1 litro de água eu separei para pôr o amido de milho, tá? Que agora eu vou despejar aqui. Quer dizer, o outro 500 ml de água e não foi 1 litro. O total foi 1 litro de água. Eu coloquei 500 ml no vidrinho e os outros 500 ml eu coloquei na jarra com amido. 3 colheres de sopa de amido, mas 3 colheres de sopa bem cheias, tá? Agora aqui é só deixar dar uma engrossadinha, cozinhar bem esse molho, para depois regar lá na maminha antes de ir para o aparador. Esse cremezinho aqui é o tempero da minha salada crocante. Tem 1 kg de maionese. Vou colocar aqui, ó. 1, 2, 3 colheres de ketchup. Vou colocar 1, 2, 3, 4 de mostarda. Vou mexer. Esse cremezinho aqui eu uso pra temperar minha salada crocante. Vou colocar mais uma. Vou colocar 4 de ketchup. Olha aí. 4 colheres dessa aqui, ó, que a gente utiliza no buffet para tirar arroz. Mexeu bem aqui, ó. Agora é só começar a montar a salada crocante. Vou pôr o alface.
cenoura. Ralada bem fininha, tá? O repolho. Existem outras variantes? Existem. Você pode pôr bacon, pode fritar o bacon bem fritinho e pôr aqui. Pôr abacaxi, se você quiser, certo? Agora, por último, você vai pôr o molho. Depois que você colocou esse cremezinho aqui, ó, por último, a hora que for ser servido lá no aparador, coloca a batata palha. Olha aí. Agora eu vou pôr a batata palha para vocês verem. Por último, ó, depois que você colocou o cremezinho, você vai salpicar a batata palha. Olha que linda que fica, sem contar que essa salada fica saborosíssima, viu? É incrível o sabor que dá esse cremezinho aqui de ketchup, mostarda e maionese. Aqui agora, ó, eu vou colocar um pouco da batata, olha aí, que eu vou servir essa maminha com batata sauté e o molho, gente. Olha aí. Coloquei a batata sauté, agora eu vou pôr o molho e vou levar ao forno. Olha isso, gente, que maravilha. Olha esse molho. Maravilhoso. Esse molho de vinho aqui, gente, é sem igual. Pode fazer aí, sem medo, que você vai amar. Agora é só levar ao forno. Olha que coisa mais linda, gente. Maravilhoso, né? Olha que arroz soltinho, gente. Olha aí. Estamos indo para casa, com a graça de Deus, gente. Término de mais uma festa, né, Tô? Término mais uma festa. Agora é só ir para casa. Acabamos cedo hoje, né, Rosa? Até que acabou cedo, né, Bê? Estamos contentes, vamos chegar em casa cedo. É, gente, não é fácil não, parece fácil. É como eu sempre falo para vocês, a gente tem que amar. Tem que amar o que faz, né, Bê? Tem que ter coragem. Porque a gente chega cedo e vai embora cedo, né, Bê? Chega cedo. Cedo porque a gente vai cedo no outro, do outro dia embora. Até que hoje a gente realmente está indo embora cedo mesmo. Não estamos indo embora tão tarde, não. Mas com a graça de Deus, mais uma festa aí concluída.